Bem, no vídeo que eu havia falado sobre a cidade de Ancap, eu disse que depois ia fazer outro vídeo falando sobre as cidades anarquistas. Bem, eu vou gravar cidade por cidade, ou seja, cada vídeo eu falarei de uma cidade anarquista em específico. Neste vídeo eu vou falar sobre a cidade da Cristiania na Dinamarca, que é uma das cidades anarquistas que existem. Não existem muitas, existem em média umas 5 ou no máximo 6. Mas agora vamos começar pela história dessa cidade, como ela se constituiu e como ela conseguiu virar uma cidade anarquista autogerida, onde não existe a existência do Estado, nem a existência do capitalismo e nem a existência de autoridades privilegiadas. Bem, vamos começar. A história dela começa em 1971, quando um grupo de pessoas resolveu ocupar a região que estava abandonada na periferia da Copenhague, pois essa empresa da Copenhague não usava mais essa região, que hoje é essa cidade. Então, o que vai ocorrer? Vai ocorrer que um grupo de pessoas das mais variadas de idade, um grupo de pessoas das mais variadas idades e classes sociais possíveis foi ocupar então essa região. Eles já tinham alguma ideia de ocupar regiões vazias, de fazer cidades de autogeridas. Então eles resolveram ocupar essa região. No entanto, a polícia e o Estado da Dinamarca tentou invadir a área, mas eles não conseguiram obter sucesso. Então, o parlamento dinamarquês se organizou e a primeira vitória para reconstruir essa cidade livre foi o reconhecimento do parlamento como essa cidade fosse uma experiência autônoma e uma experiência livre. Mas, obviamente, foi resultado de bastante luta da população para conseguir a reivindicação livre dessa cidade. A Cristiania, então, foi contestada novamente. E o governo tentou encontrar soluções para ocupar essa região. Porque o governo queria usar essa região para alguma coisa. No entanto, a população resistiu mais uma vez. E depois, em 1992, foi assinado um acordo do Estado com essa cidade para ter um reconhecimento autônomo. Depois, o que ocorreu nessa cidade foi que comerciantes de droga pesada tentaram entrar nessa cidade e tentar vender suas drogas pesadas. No entanto, na cidade é proibida a questão das drogas pesadas. É somente o possível comércio de drogas leves. Bem, agora vamos para mais características dessa cidade. As leis são feitas na Assembleia, baseadas na solidariedade e na ajuda mútua, já que não existem poderosos, e onde o poder do capital nem o poder do Estado dominam essa região. As reuniões que ocorrem é para todos, sendo que a cidade é dividida em 12 áreas, cada uma delas administrada pelos seus próprios moradores que fazem participação dela através de uma democracia verdadeiramente direta. A vida comunitária da Cristiania preserva a liberdade individual e constrói uma eficiência dinâmica de relacionamento social livre da submissão de um poder estatal. Além disso, a cidade também tem uma grande produção artística que também critica o capitalismo existente no mundo. As propriedades de cultivo são coletivas. Vistas. E depois de pegar recursos dessas regiões coletivas, elas são. Esses alimentos são transferidos para um mercado de alimentos. Bem, dentro desse mercado existem cooperativas que controlam isso, para que poucos não peguem muitos alimentos e mais do que necessitam. Então há esse controle na cooperativa, para que um não pegue tantos recursos e para que eles sejam melhores coletivizados.
havendo também cartões para que pegue determinados alimentos. Alguns podem pegar mais do que outros, mas existe um limite por cada pessoa em pegar os alimentos. Então, essa é uma cidade autogerida, sem a presença do Estado e do capital. Ela não tem a necessidade de se expandir, pois no capitalismo tem essa característica de se expandir. Ela não tem essa necessidade de expandir, e nem da questão da visão do lucro, e sim usar os recursos de forma mais eficiente e de forma mais racional. Bem, essa é uma das cidades anarquistas que eu vou gravar dessa série que eu vou fazer sobre cidades anarquistas. Bem, então eu vou ficando por aqui.